Aê, aê, aê! Chegando de novo na área. Pô, 18 anos mexendo no negócio aqui. Ainda não sei clicar nos botões certos na hora certa, né? Oh, que japonês burro do inferno. Oh, beleza. Senhores, cá estamos novamente, eu sozinho comigo mesmo. Temos um convidado super especial, maravilhindo, que está por vir aqui. Nosso queridíssimo. Vocês vão saber quem é, mas acho que já devem saber, se não souberem e tal, etc. Todavia, entretanto. Mas, senhores, a gente vai falar um pouquinho de coisas que realmente me agradam e que é uma paixão do porquê, um dos motivos de eu vir trabalhar aqui na AWS, que é literalmente a gente falar um pouquinho sobre Lambda, falar um pouquinho sobre do porquê esse Lambda esse é um serverless based, né? E junto com a gente aqui, que a gente vai fazer um bate-papo bem legal, descontraído, está conosco o nosso querido Abibão da massa. Abibão, eu abri o seu microfone. Eu sei que você está com problemas de amidalite. Provavelmente deve ter enchido a cara ontem e não nos ajudou nesse momento crítico. Mas se quiser falar um pouquinho só aqui, dar um pouquinho da explicação, eu sei que você não vai poder contribuir com palavras, mas estará aqui conosco de corpo e alma, né? Pessoal, espero que vocês me escutem. É um prazer estar aqui. Da próxima vez, eu vou tratar melhor a garganta. Desculpa, pessoal, da próxima vez. Mas estou no chat, tá? Qualquer tiver problema que vocês tiverem, eu estou respondendo no chat do pessoal. Beleza, valeu, Abibão, obrigado, cara. Vou deixar você aqui para você fazer caras e bocas. Se eu falar alguma besteira, por favor, me xinga, sei lá, faz qualquer coisa aí. Beleza? Nosso Coringão da Massa aqui tomou mais um sabugo, né? O nosso Luxemburgo vai. Não vou dar falar que ele vai cair, porque eu espero que esse dê bem, né? Mas tudo bem. Mas espero que esteja melhor nas próximas lives que a gente vai falar. Bom, senhores. Dando uma explicação aqui sucinta, né? A gente ia, em tese, falar sobre uma introdução sobre Lambda, que é a mesma que eu vou fazer aqui. Acabei estendendo alguns slides, tá bom? Para também te ficar sem nenhum tipo de informação. E aí, na próxima, dia 1º do 6, o Abibão da Massa que volta com nós outros, para a gente poder falar explicitamente sobre Lambda. Response Stream, beleza? Então eu vou dar uma introdução legal aqui. Peterson Larentes, meu querido, obrigado por estar aqui com a gente. Você que está aí curtindo as praias cariocas, né? Tomando aquela bela cerveja e que você já me disse que Santos é muito melhor que as praias cariocas. Eu, infelizmente, discordo de você, Peterson, tá bom? E aí não vou falar de time B porque vai cair o Santos e o Corinthians junto, né? Mas até aí, tudo bem. Peterson da minha vida, obrigado por estar aqui com a gente, tá? Ó, beijinho no coração, Peterson, eu te amo e uma Coca-Cola pra você. Bom, e aí, a gente vai voltar dia 1º do 6 junto com o Abibão da Massa aqui, pra gente poder falar. Bom, eu vou fazer uma introdução, a gente vai falar um pouquinho sobre serverless, eu vou entrar em alguns conceitos do que é, vou dar alguns exemplos práticos que a gente tem visto no mercado também, no meio desse fuzuê todo, e como a gente trabalha aqui. Meu, galera, vai perguntando, vai colocando alguma coisa ali, e aí, Peterson, que você que tá aí. No Rio de Janeiro, manda aí um salve. Se você quiser participar, Peterson, te coloco aqui na live também, sem querer te colocar nenhuma pressão, né, doutor Peterson? Mas se quiser também, você pode ir comentando. Joãozinho da Massa tá com a gente. Joãozinho, brother, obrigado. Brunão, de palma, coração aqui, ó. Nós te ama de coração, beleza? Vamos bater um papo aqui bem gostosinho, tá? Bom, senhores, falando um pouquinho, AWS Lambda, onde vivem? O que comem? Como se reproduzem? Pô, Globo Repórter, ó, afinado. Vocês provavelmente já devem saber bastante coisa do que está aqui dentro. Eu vou explicar alguns conceitos. Não são conceitos avançados, mas são bons conceitos. Eu sumi da tela ou é impressão minha? Não, voltei. Tá, beleza. Vamos lá. Bom, meu áudio tá bom, que da última vez ali a gente teve uns problemitas. Tá tudo firmezinha. Tá tudo bom, Tá. sim. Boa, garotão. Obrigado. Bom, vamos lá. O que é AWS Lambda? Modos de invocação, ambiente de execução e concorrência. E aí, no meio desse fuzuê todo, eu vou tentando colocar alguns conceitos de como a galera tem utilizado Lambda e várias coisas legais que eu tenho visto e presenciado como cliente, tá? Bom, beleza. O
O que é uma lambda? Vamos lá, antes de mais nada, né? O conceito de serverless, conceito de compute, conceito antigo dos que são trabalhados, na forma que a gente fala de containers. Containers eu tenho novidades depois no futuro para falar para vocês. E coisas boas. O conceito de lambda, ele veio constituir um processo onde ele começa a trabalhar por requisição. E ele começa a abstrair, a próxima camada de abstração depois de um Docker seria o FAS, propriamente dito, que é Functions as a Services, que a gente coloca aqui dentro. É a próxima camada de abstração. O que, que é essa próxima camada de abstração? É quando você literalmente para de se preocupar com runtime, você para de se preocupar com hardware, SO, e muito menos com escalabilidade. Então, a próxima abstração, quando a gente fala de máquina virtual, você para de preocupar de hardware. Quando você fala de Docker, você para de se preocupar um pouco com o SO que está ali dentro. Quando você fala de Functions as a Services, você para de se preocupar naquele conceito que a gente fala do quê? De escalabilidade e por ali vai. Então, esse é o conceito de Lambda. E aí, para você trabalhar com essa escalabilidade, você trabalhar com esse tipo de chamada, você trabalha com eventos. Então, Lambda, a gente estava batendo um papo antes, né? O Bibão virou para mim e falou assim: Jaime, Lambda, ele não veio com um conceito primeiro de serverless, ele veio com um conceito primeiro de functions, né? Para trabalhar com eventos. Um serviço de computação para trabalhar com eventos. Exatamente. E aí o que acontece? A gente recebe esses eventos, processa e passa isso para frente. Os eventos podem vir de várias maneiras, síncronas e não síncronas, a gente vai comentar aqui. E pode ser trabalhado com algumas linguagens, Python, JavaScript, Java, C Sharp, tudo que está aqui, tá? Ou você pode trazer só a linguagem, tá? Que é o Bring Your Own Language. O que isso significa, a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Ou você pode já trabalhar, tiver um container propriamente dito já pré-formatado, você também pode subir, tá? Lá dentro da Lambda para poder ser executado. Tem algumas nuances que a gente pode até conversar aqui. E daquela Lambda, como o código é seu, você pode startar, trabalhar em cima de serviços, de banco de dados, ou até mesmo fazer alguma chamada, mesmo que seja dentro do seu próprio on-premises, tá? Então, exemplos do que eu já vi aqui utilizando de Lambda. Beleza, patch management. Ele está com a Lambda, ele quer aplicar um patch management ou uma correção de segurança dentro do servidor, dentro do on-premises. Pode ser feito. Ou então o time de TI, pô, o cara tem um script ali, um PowerShell escondidinho na manga, ele pode subir isso numa Lambda, chegar a subir aquele PowerShell na Lambda e ele executar alguma trigger de reiniciar o servidor, que ele tem a necessidade ali dentro, ou que seja. Ou casos normais, né? Pô, você tem um CRUD ali dentro de um banco de dados que você pode fazer e por ali vai. Então eu acho que essa é a grande sacada, beleza? Bom, vamos lá. O que é exatamente o AWS Lambda? Você tem as características de um event source, então você precisa trabalhar em cima de uma camada de eventos, ou até mesmo uma chamada de API, tá? Mas só que você precisa ter essa camada de mensagens, né? Vamos dizer assim, unitárias, para você trabalhar, e depois a gente vai falar um pouquinho de streaming também, mas tem a possibilidade. Você tem uma função que você pré-configurou ali dentro, beleza? Aí, ó, o PowerShell aparece aqui, gente, não estava aparecendo, mas está aparecendo aqui. Beleza? E depois você faz aquelas chamadas, propriamente dito. Bom, qual que é a visão que a gente tem como cliente na hora de utilizar um AWS Lambda? É simples. Quando a gente fala de Lambda, a gente pensa que várias Lambdas são criadas, a gente vai entrar nesse detalhe, não são várias Lambdas, é uma Lambda só com vários execution environments que são habilitados lá dentro. Mas só que a gente tem a noção que são várias Lambdas que são chamadas por cada mensagem que você traz, você tem o código, você tem aquela sua configuração dentro de cada Lambda, beleza. E aí você fala assim, olha, quero guardar meus logs dentro do CloudWatch. Você tem um IAM que você faz aquela execution, Lambda execution role, você acaba fazendo a configuração para você jogar os logs para um lado, jogar os traces para o outro, para um X-Ray, por aí vai. Beleza, dito isso, é a visão que a gente tem. Umas coisas legais, né, que a gente já começa a entrar em conceitos interessantes. Você consegue ter versionamentos de Lambdas dentro da mesma Lambda. O que isso acarreta? Você ter uma versão rodando em produção e uma versão rodando em homologação ou desenvolvimento. E aí, você cria um outro conceito que é o alias, que é que você consegue fazer o quê? Um routing. Então você consegue chegar, colocar 100%, tá lá, alias production, tá apontando para a versão 1. Aí você fala assim, peraí,
fiz uma versão 2, quero testar. O que que você faz? Você já tinha um Elias ali stage que você estava testando, fazendo as chamadas e por aí vai. Qual que é a grande sacada? Você consegue pegar 1% ali, ó, daquilo que estava em produção e fazer o balanceamento para sua versão 2. O que que isso te ajuda? Você testa com pouquíssimo, com pouco workload lá dentro, aquelas chamadas que você tem. Tendo essas chamadas, você começa a aumentar essa carga de trabalho para a próxima versão, até que o seu Elias, que é de produção, esteja 100% nessa sua camada aqui na versão 2, até você descontinuar aquela versão 1, e aí, consecutivamente, você consegue ter mais versões ali dentro. O que que é isso? É você ter um CI/CD, que você tem um canário, que você consiga ter uma noção ali mais controlada nas próximas versões, sem que você tenha um prejuízo na sua produção. Mesmo assim, se você tiver algum probleminha, você pode acabar acarretando algum problema. O que que você pode fazer? Você pode fazer até mesmo um rollback disso, utilizando esses Elias e essas versões. Belezinha? Essa é a visão que a gente tem. O que que eu vou mostrar agora? Qual que é a versão de baixo? Aí, galera, manda uma pergunta. Sei lá, Abibão, eu te amo. Pode mandar aí que vocês quiserem, que a gente responde. O Abibi, ele tá com uma vozinha meio down, beleza? Bom, quais são os modelos de invocação? Beleza, o que é invocação, né? Beleza, aquilo, como é que você chama a lambda? Tem o síncrono e assíncrono, mas vamos colocar de outra forma. Simples. Você tem uma API. Você consegue, através de uma API, chamar direto a lambda. E aí é você que faz o call da lambda propriamente dito através dessa API, beleza? E aí você tem, através disso, uma sincronicidade. O que que isso significa? Você espera um retorno disso, tá? Então dá para você trabalhar com uma forma síncrona. Síncrona. A assíncrono, você consegue trabalhar numa fila de eventos ali, propriamente dito. E aí você manda a execução para ele, para a lambda. Só que você somente recebe um ACK. Ó, beleza, recebi. Isso não quer dizer que eu processei. Beleza? A grande sacada é você conseguir trabalhar com os dois. A grande maioria dos papos que a gente teve de Event-Driven Architect, anote aí, foi a primeira talk que a gente teve depois do episódio de novidades de serverless, quando a gente anunciou. Tem muita gente falando, eu e o Peterson falando sobre EDA, que é a arquitetura baseada em eventos. E aí a gente entra um pouco mais no detalhe. Então, essa função aqui, você consegue trabalhar dessa seguinte forma, tá? Então, você manda, ele executa, ele vai processar, vai jogar no banco de dados, vai coletar, vai deletar um registro, do que for, só que ele não te avisa, ele só te avisa de te dar um ACK. Qual que é a grande sacada? Você consegue pegar de outras formas o retorno dele e consegue trabalhar de uma forma legal, beleza? Bom ponto. Mas se quiser ir colocando também, Abibão, pode ir colocando aqui também, ó. Isso que o Jaime falou é uma besteira. Pode colocar isso aí. Se quiser. Tá. Cara, galera, como é que é dentro de uma lambda? É exatamente assim. Então, eu falei de síncrono e assíncrono, mas também tem o vertex mapping aqui, tá? Como todo sistema, a gente tem um front-endzinho ali, que é uma forma de trabalho. Se a gente está falando de uma chamada aqui, não sei se aparece no nosso. Ó, se você tem uma chamada aqui, que vamos supor, um API Gateway aqui, ó, tá vindo, tá? Você vem de uma forma síncrona, ele passa por esse front-end, por essa camada interna que ele faz uma tratativa, e joga isso para dentro de uma micro-VM. A micro-VM, ele é um ambiente de execução aqui dentro, tá? Esse ambiente de execução é literalmente onde você executa a sua função. Você jogou o zip lá dentro, né? Com todo o seu código, né? Suas dependências e por aí vai. E ali ele executa. No que ele executa, ele vai lá e ele retorna para cá. Tá? O que que isso acarreta? Você precisa literalmente ter uma resposta. O que que isso significa ter uma resposta? Você precisa ter para poder devolver. Isso consome mais tempo de processamento da lambda. Por quê? Ele precisa processar, analisar e depois devolver para você sincronamente. Tá? Então você fica aquele tempo esperando o processamento e também precisa devolver essa informação. Quando você está trabalhando, por exemplo, com SNS. É uma forma de você trigar também. Tem uma diferença do SQS para o SNS. Mas o SNS, o que ele faz? Ele triga, ele manda um evento para a Lambda. Aí a Lambda recebe esse evento, só que ele trabalha de forma assíncrona. E aí ele joga dentro de uma fila interna
que aí ele coloca da melhor forma possível, com o menor custo possível também, e aí ele vai mandando para dentro da micro VM, dentro daquele sandbox, para fazer o processamento. Automaticamente ele já te deu um ECK aqui, já te retornou, ó, tô processando, beleza? Ok? Ó, comigo não morreu, mas eu tô aqui, tô passando para frente. Fiz aquilo que você me pediu. Não sei se eu fiz ou não fiz, mas eu mandei para frente. E aí você trata de uma outra forma os erros. A maioria dos eventos que a gente trabalha, a gente pede para ser assíncrono, tá? Porque aí você consegue fazer uns testes de lab e depois você consegue falar assim, olha, tá funcionando ou não tá funcionando. E você pega erros de lambda de uma outra forma. A gente não vai entrar aqui, a gente pode entrar depois no momento de como utilizar o X-Ray, observabilidade, monitoração e por aí vai. Beleza? Fechado. Quando a gente fala de Event Source Mapping, aqui é um processamentozinho um pouco diferente. Qual que é esse processamento? Ele vai dando pull nas mensagens. Ô, tem mensagem pra mim? Germão, tem mensagem pra mim? Germão, Habib, tem mensagem pra mim? DynamoDB, tem mensagem pra mim? SQS, tem mensagem pra mim? Opa, tem mensagem. Então é uma forma de trabalho diferente. Por eu estar pedindo a mensagem, aqui, a Lambda estar pedindo a mensagem, é uma forma síncrona também de trabalho aqui. Ele passa pelo front-end da mesma coisa, faz a tratativa, o processamento e retorna. Beleza, galera? Essas Além são disso, né, Jaime, você pode pegar não só uma mensagem, você pode pegar um conjunto de mensagens e poder trabalhar isso de uma forma única. Exato. E aí, como é que a gente pode trabalhar? Aí, Peterson, eu lembro das aulas que você me deu logo que eu entrei, que existem duas formas de trabalhar. Qual que é a grande diferença de um streaming, né, para um evento? O evento, propriamente dito, na hora que você trabalha com SNS, SQS, por exemplo, e a unidade de trabalho, ela é a própria mensagem. O evento possui todas as informações que você precisa para poder processar. Na hora que você trabalha com streaming, a unidade é o tempo. O que significa? Você pode ter 18 eventos de determinado aquele tempo, e aí você pega aqueles 18 eventos, faz a tratativa e devolve. Essa é a grande distinção entre você trabalhar com streaming ou trabalhar com eventos. Mas depois a gente entra no outro detalhe, que eu já estou entrando num negócio que não deveria estar entrando, e aí eu estou me complicando tudo. Beleza? Bom, beleza. Bom, agora vamos entrar um pouquinho mais dentro. Beleza. A gente falou da arquitetura da Lambda propriamente dito. Como seria dentro do ambiente de execução? Aqui dentro, ó. Beleza? Tô entrando dentro de um carinha desse aqui, ó. Entrei. Essa, teoricamente, quando a gente fala, é a Lambda, né? É o próprio processamento dito. Ele também tem um API, um runtime. Essa é uma forma inteligente de trabalhar. Por que que se tem esse runtime API? É para ele controlar se ele não está pegando mais de um evento ao mesmo tempo. Então ele pega o evento, processa e retorna. Porque aqui dentro também é um sistema. Então ele trabalha dessa forma. O que que é o runtime? Jaimão, o runtime é a mesma coisa do runtime de programação? Exatamente a mesma coisa. Qual que é a grande distinção aqui? E aí, gente, eu vou falando, mas depois eu mostro os slides, mas no frigir dos ovos é a mesma coisa. O runtime aqui dentro, galera, o que significa? É quando você entrar lá na Lambda e aí você vai colocando exatamente qual é a versão de Python que você está usando, Node.js. Então, se você já entrou na console, não sei se o Habib consegue abrir a console assim, a zero de jogo, a gente não treinou, e aí eu coloco normalmente meus convidados em umas FIAs, mas na hora que a gente abre uma console de Lambda, o que acontece? Essa console você tem essa opção, esse é o runtime. Esse é o runtime gerenciado por nós, a AWS. Beleza? E aí você tem o código fonte dentro do def, tá? Dentro do handler ali, você define suas funções, o que você quer que execute, beleza? E aí é o próprio código. Pô, Germão, mas e aí? O que são aquelas extensões ali? O que são as extensões? Isso foi criado, se não me engano, de 2 a 3 anos para trás, tá? Essas extensões. É quando você tem a possibilidade de colocar um datadog ali dentro, de fazer uma monitoração diferente, tá? Então, pegar um log, pegar um trace, dentro do próprio execution environment que a gente está trabalhando. Galera, eu tô colocando o termo em inglês, é porque eu tô mais acostumado, mas é o ambiente de execução, tá? Execution environment. Então, quando você tem isso aqui rodando dentro dessas extensões de Lambda, você tem a possibilidade de colocar de terceiros ou até mesmo da própria AWS para você poder fazer um gerenciamento dentro desse total aqui ou até colocar algumas coisas de parceiro. Visto isso, pô, Jaimão, mas você falou que você pode selecionar... Habibão, posso compartilhar aqui? Só dá um zoomzão aí para nós aí. Ó, galera, se você quiser falar, pode falar, Bibi, se você estiver se sentindo confortável com a garganta. É, tá zoado. É aqui, ó. Isso aqui, ó, é quando a gente fala do execution, do runtime, tá bom? Então, pô, qual que é o runtime? É Node.js 16x,
Beleza? 16, ou Java 17. Então, esse é o runtime gerenciado por nós. Qual que é o problema de ser gerenciado por nós? Em algum momento fica deprecated. Em algum momento você vai ter que trocar, porque a gente não vai segurar todos os runtimes da face da Terra ali, até que você, né? Então, de tempos em tempos você precisa trocar. Qual que é a desvantagem, né? Também tem outra coisa. Você pode trazer seu próprio runtime. Quando você traz seu próprio runtime aqui dentro, vou tirar aqui, tá, Bíblia? Você quer mostrar alguma coisa? Obrigado. O que que acontece quando você traz o seu próprio runtime? Perdão, só desenhei aqui onde fica seu código, né? Aqui é um Pythonzão aqui, o um Hello World, beleza? Bom, beleza. Aí você traz seu próprio runtime. Qual que é a sacada aqui? Você precisa gerenciar seu próprio runtime aqui dentro. Então, putz, está trazendo uma linguagem específica. Então, você vai ter que trazer o corpo do runtime junto dentro disso. Eu não vou falar para você que fica mais lento, tá? Não é isso, eu acho que é o ponto. Mas uma coisa que eu vou trazer para você é o seguinte: se você colocar mais extensões, cada vez que você colocar cada vez mais extensões aqui dentro, e se você trouxer cada vez mais bibliotecas dentro, o seu code start fica mais lento. A gente vai falar sobre code start aqui também, tá? Então, só você precisa ficar preocupado com esse tipo de coisa. O que que a gente aconselha? Quanto mais raw, né, quanto mais cru o seu código e menos dependência você tiver e menos libraries você tiver, mais rápido fica a sua execução. E aí provavelmente você tenha uma performance melhor, beleza? Ou outra forma é você pegar aquele seu container, propriamente disso, colocar dentro da Lambda, ele vai conseguir interpretar e ele vai subir aquele container lá dentro. Qual que é a grande sacada? Aqui é interessante utilizar para quem está fazendo uma portabilidade e quer trazer para o mundo de Lambda, de serverless. Um conselho que eu vejo aqui, na hora que a gente faz uma equiparação, Lambda, ela escala muito rápido, né? Ela tem um poder muito rápido de escalar. Então talvez faça sentido em alguns momentos, no momento que você está fazendo um lift and shift, trazer para cá e comportar esse container, mas depois acho que eu aconselho você quebrar um pouco mais se você quiser realmente continuar utilizando o Lambda, tá bom? Beleza. Como funciona internamente aqui? E aí, me arriscando, né? O Peterson adora quando eu entro nessas searas aqui. Na hora que a gente entra nesse conceito aqui, né? Como é que funciona propriamente dito? A gente tem uma Lambda. A Lambda iniciou, ela recebeu o evento, começa a trabalhar. Enviou o evento. O que acontece? O runtime detecta isso através do runtime API e ele começa a inicialização do código. O que é essa inicialização? É pegar o seu código, pegar as extensões, isso ou seu runtime customizado também, e levar isso em memória. Isso pode ser ou um snapshot, porque tem um snapstart, né? Ou você pode trazer isso em memória propriamente dito para poder ser executado. E aí tem aquela fase de inicialização, até que ele monte o seu ambiente e prepare seu ambiente para receber o seu código, tá bom? E aí ele fala assim: olha, Jaimão, tá pronto, quer usar? Quero. Aí o que que vem? Ele vê, retorna com o payload do seu código. E ele roda o handler, que é propriamente o seu código da invocação. E aí ele começa a processar o seu código e ele retorna. E aí, aquilo que a gente falou, né? Síncrono, assíncrono, faz a resposta que tem que ser feita. Mas ele tem uma resposta. E aí, pode falar, Bibão. Repara, Jaime, que na segunda parte que envia o evento, aquele parte do init não acontece mais, porque o ambiente já está quente, então toda a parte de cold start já aconteceu, e aí é só a execução do render. Topzera. E é exatamente isso. E aí é quando a gente fala do warm, né? A Lambda tá quente. O que que ela tá quer dizer que ela tá quente? Ela já inicializou. Tá no ar, tá em memória. O que significa estar em memória? Todo o seu ambiente que a gente criou de runtime, extensões e o próprio código, ela está em memória em execução. Ele entra em congelamento até o próximo evento. Esse tempo aqui não tem um padrão, tá? Depende muito de região para região. Depende muito de vários fatores, então não tem um padrão. Mas ele pode ficar em congelamento mais quente. O que significa congelado? Está parado, tá? É um conceito. O congelamento aqui não ficou muito bom porque é por causa da tradução. Mas o que significa? Está em freezing.
A Lambda está quente, ela está rodando, só que ela está idle, esperando o processamento do próximo evento. Esse tempo entre chamar a próxima invocação depende muito. A próxima invocação já não tem esse tempo de init. A gente vai falar sobre concorrência, tá? Daqui a pouco. Então, aí ele vai lá e chama de novo. E isso consecutivamente em várias lambdas. Lembrando, galera, que é uma coisa interessante que cada execution environment, ele é uma execução por vez. Tá? Ele escala vários execution environments. E aí a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Tá? Tem alguma pergunta aí? Alguma... Ô, Lira! Um abraço, meu lindo! Nem sei se você tá aí ainda, né? Tem... Só mostrando no vídeo. Mas só tem gente feia, mano. Ô, Manuelzão, beleza, irmão? Obrigado por estar aqui com a gente. Eduardo Abib é seu irmão? Ah, da hora. Trabalha com TI mesmo? É? Não? Ele é a ovelha branca da família. Ele é médico. Ele ganha dinheiro, né? Topzera, topzera, irmão. Obrigado. Bom, Edu. Valeu, mano. Ó, e aí a gente já falou um pouco sobre concorrência. Vou dar alguns exemplos, tá? Galera, Lambda. Pô, Jaimão, Lambda é caro, é custoso. Pô, a gente não vai entrar muito no detalhe disso. Mas onde a gente usa? Back-end? Usa. Front-end? Usa. Cara, mas eu não consigo usar isso na fábrica. Usa. Eu não consigo usar isso em vending machine. Usa. Tá? Dá pra usar no Pix lá? Dá pra usar no Pix. Lambda dá pra usar onde você quiser. Uma coisa que a galera fala muito de... A gente já fala sobre concorrência. Qual que é a grande sacada? Se você tem um processamento linear, consumindo ali, ó, 24 horas... Se você está consumindo ali, ó, 24 horas do seu tempo, ali, ó, o pico de CPU, eu te aconselho a não usar Lambda. Beleza? Em alguns casos, você pode até utilizar. Mas, se você tem um processamento onde você tem nuances durante o seu dia, o que eu estou dizendo? Um exemplo. Eu tive a possibilidade de testar a máquina freestyle da Coca-Cola. Como é que era? Você não tocava na máquina, você coloca o copo dentro dela, ele detecta o seu rosto e automaticamente você consegue selecionar o refrigerante. E ele cai o refrigerante na medida certa. Aquilo roda a Lambda por trás. Por que aquilo está rodando Lambda por trás? Porque você não sabe se naquele posto vai ter 40 mil pessoas comprando refrigerante naquele momento. Ou pode ter 20 mil num dia, 10 mil no outro, ou uma pessoa de madrugada. Então, dentro do dia, você tem uma variância muito grande. Então, isso te ajuda a usar a Lambda e o custo-benefício é maior. São os dois principais casos que eu uso. E aí, puta, legal, a Bibi me perguntou, né? Jaimão, dá para usar no Pix? Galera, Pix é um exemplo. O perfil de compra... aí, a Bibi, eu vou fazer um bate-bola contigo. Perfil de compra da galera. A Bibi, quando você acha que tem mais vendas de e-commerce? Qual o horário do dia? No horário comercial, sei lá, 9 às 3, às 4. Bom ponto. Normalmente, galera, errado, mas qual que é o maior, normalmente quando a galera mais compra? É no horário do almoço, a galera tá trabalhando o dia inteiro, não vai parar no meio, pelo menos não deveria parar pra sair comprando um monte de coisa. Aí para na hora do almoço, peraí, antes de sair pro almoço, eu vou fazer uma compra no e-commerce. Pumba. Aí pode dar um pico, né? Aí volta. No final do dia, mais umas 4 horas da galera trabalhando. Chega no final do dia, 6 horas. E principalmente de 6 em diante, tá? O e-commerce começa a bombar bastante no final do dia. Não tô falando que durante o dia não tenha, porque tem muita promoção. Não tô falando isso. Mas tem um perfil do comprador brasileiro, é mais ou menos nesse inteirinho. Antes do cara ir embora, fechar o notebook, o cara vai lá e compra. Hoje mudou um pouco com a pandemia, tá, galera? Se alguém tiver algum dado aqui diferente, me corrija aqui. Mas um outro exemplo, Pix. Compra. Os picos normalmente são meio-dia, porque a galera, ao mesmo tempo que a galera está comprando, está almoçando, então a gente tem um pico de volume financeiro muito grande. Mas o Pix ele não é linear, não tem como você virar e falar assim, olha, o processamento vai ser linear ali. Então é quando você começa a colocar um pouco de Lambda, o custo-benefício é maior. Galera, tem muitas nuances que a gente pode colocar aqui, tá? Depois, cara, Luca Mazeira, né? Depois dá uma lida no sobre... micro front-ends. Tem bastante coisa legal lá também. Bom, vamos lá.
Concorrência de lambda. Jaimão, como é que funciona eu chamar 18 milhões de lambdas? Ou, 18 você não vai chamar, né? Mas a gente consegue trabalhar ali num determinado nível de concorrência por região. Lembra de tudo que eu expliquei, as mentiras, mentira, é mentira, mas é mentira? É, as mentiras, tudo que eu contei de chegar aqui, o que acontece? Inicialização, execução e por aí vai. Você foi lá, ela tá fria, né? Então tem o cold start, que a gente chama de inicialização. Você iniciou a sua lambda no momento zero aqui, tá? E você tem a sua execução do seu código. Lembra das setinhas ali? Depois volta no vídeo e você vê direitinho. O que acontece? Isso é o seu ambiente de execução. Ele entra em processamento. Pô, Jaime, esse cold start é cobrado? Não. Mas, entre aspas, é penoso. Por que que é penoso? Quando você tem um cold start, você tem um problema do seguinte: se você demora muito para poder tratar aquela requisição que você já deveria estar tratando, você acaba tendo um processamento maior do que você deveria ter. Galera, muita gente se preocupa muito com cold start. Se você usa Lambda com certa recorrência no seu ambiente, normalmente é menos de 1% a quantidade de cold start que você tem, sem nenhuma tratativa, porque teoricamente a sua Lambda já está quente. O cold start, se você demorar muito para utilizar durante os 24 horas durante o dia, ele vai te aferir. Mas 1% para um ramo financeiro é muito, eu concordo, porque já é bastante. Muita coisa, dependendo da velocidade e da tempestividade que você precisa, beleza? Bom, beleza. Quando é a próxima? Eu tive uma nova invocação nesse tempo 1. Opa, teve o tempo 2, a concorrência, né? Beleza. Tive duas novas, ele também passa pelo cold start, beleza? Nesse tempo, você tem aquela concorrência das três sendo executadas naquele momento. Na hora que ainda antes desse término aqui, ó, dessa primeira, se enquanto ela não terminar, porque ela foi a primeira chamada, você ainda tem um período de inicialização das demais. Só que nas próximas, você já não tem esse problema de execução, dessa inicialização. Pô, Jaime, quando é que você tem muito problema de inicialização? Vou ser sincero. O maior problema que a gente tem e que já foi solucionado era com Java. Por quê? A forma de alocação de objetos e a forma de alocação de memória do Java, ela é diferente. Na hora que a gente vai, e a gente fala sobre Quarkus, a gente fala sobre GraalVM e por aí vai, na hora que a gente vai para Lambda, já foi habilitado no Brasil, tá sendo habilitado ao redor do mundo, mas no Brasil já foi habilitado e nos Estados Unidos também, que é o SnapStart. Como é que ele trabalha? Ele gera um snapshot da sua lambda como se fosse aquecida e na inicialização ele já joga para a memória ela já aquecida, vamos dizer assim, e ele starta. É a diferença entre você fazer um caldo de mocotó na mão toda vez e ou você congelar e depois jogar no micro-ondas e colocar ela para rodar. Olha que exemplo maldito que eu dei, horrível, né? Nossa, quem quiser, por favor, delete isso aí do vídeo. Então, mas aí qual que é a sacada? É muito mais rápido. Então, ele cai, se não me engano, até 9 vezes a quantidade de inicialização do cold start. Então, fica muito rápido. E aí, galera, lembra do papozinho que eu falei sobre extensão, sobre library e por aí vai? Quanto menos bibliotecas você tiver. Português. Quanto menos biblioteca você tiver, mais leve fica seu código para poder se inicializar. É isso. Por quê? Java usa muito Spring Boot. Muitas pessoas utilizam o Spring Boot ali dentro. Spring Boot é pesado. E aí você tem esse problema de inicialização. E na hora que você coloca o SnapStart, isso acaba reduzindo até 9 vezes. Qual que seria a grande sacada? Uma das formas que você poderia fazer: consumir o menos possível do Spring Boot, só aquilo que realmente você necessita. Conseguir dar uma compactada em relação àquilo. E automaticamente também habilitar o SnapStart. Aí, ó, vai ser muito mais rápido. Belezura, belezinha, perguntas, detalhes, anseios, desejos. Bom, beleza. Depois, tenho certeza que quem vê esse vídeo depois aproveita, dá um like. Olha, sempre eu odiei quem falava isso. Mas beleza, dá um like, curte, se inscreve no canal, ajuda a gente poder proliferar esse conceito que estamos falando aqui. Belezinha?
Galera, esse aqui era para eu consumir só 15 minutos do tempo de vocês. Tá dando uma live aqui de 35, 36, uns 40 quebrados, tá? Não sei se vocês têm mais alguma outra dúvida. Eu consegui abordar como uma Lambda funciona, tá? A gente não entrou em custo, a gente não entrou em observabilidade, a gente não entrou em segurança. Podemos entrar no futuro, não é ser esse intuito. A gente ia falar sobre uma novidade, Lambda Response Stream, junto com a Bibi. Infelizmente a Bibi ficou dodói, tá? E aí a gente fala num determinado momento, mas eu não queria deixar de fazer a live com vocês. Então por isso entrei um pouco mais no detalhe de como funciona uma Lambda, para a galera começar a entender. E aí depois ficar até mais com mais tempo, né, Bibão, para fazer umas demos da gente ali falando sobre Lambda Response Stream. Bibi, eu falei tudo, você queria, você acha que faltou alguma coisa pra gente dar um nível 200 pra galera? Não, acho que abordamos bastantes tópicos. Uma coisa importante que você falou sobre quando utilizar Lambda e quando não utilizar. O Lambda tem limitações de tempo de execução. Qualquer coisa acima de 15 minutos não é uma recomendação de utilizar Lambda. Se você tem uma necessidade de uma GPU, a gente não consegue rodar máquinas virtuais em relação a que usa, né, o ambiente de como GPU. Se você precisa de mais de 10 GB de memória, também a gente não tem. Então, tem muitos cenários que talvez o Lambda não se aplique, mas é difícil a gente ter hoje uma empresa que utiliza AWS, que utiliza serviços de Cloud Native, e não tem Lambda para fazer automações de infraestrutura, para poder fazer monitoramento, para fazer scheduling, para poder fazer lógica de negócio, para rodar seguros, para rodar banking, para rodar payroll. Tem soluções completas em cima de soluções serverless. O custo é super interessante, você só paga o Lambda por tempo que a Lambda está ativa. Então, se você criou a sua Lambda, colocou na AWS e não tem requisição, não paga absolutamente nada. Você pode ter uma requisição no dia, você vai pagar por aquela requisição. E lembrando que o Lambda tem um limite de free tier de 1 milhão de requests todos os meses, gratuitamente. Então, vocês que estão desenvolvendo, vocês que estão começando, podem ter a possibilidade de chamar 1 milhão de vezes cada Lambda, com 400 gigabits de memória de alocado, para poder executar e testar e tudo mais. Então, o Lambda é super flexível, é super barato, atende tipos de negócios diferentes, automações, pipelines, controle de segurança, lógica, CRUD, lógica de programação, pode fazer transformação de dados, ele pode ser processo de leitura de arquivos e transformação. A gente só entende que o Lambda não é recomendado para poder simplesmente fazer passagem. Se você simplesmente pegar um dado de um lado e jogar para o outro, o Lambda talvez seja uma coisa não tão necessária. Mas se você quiser, precisa fazer transformação, se a lógica sua de negócio é sua transformação, você usa o Lambda. E uma coisa que o Jaime falou no começo do bate-papo, o Lambda ele tem a vantagem que você não se preocupa com o servidor, funcionamento, aplicação de patch, você não se preocupa com escalonar os lambdas, você basicamente entrega a sua lógica de negócio. Então, você não precisa que seu time de desenvolvimento fique pensando em todas as coisas que são requeridas para entregar suas funcionalidades. Você precisa simplesmente focar no seu MVP, você precisa simplesmente focar no seu processo. Outras as empresas pequenas, startups, médias, grandes, usam Lambda, convido a vocês a conhecer um pouco mais. Sensacional! A Bibi quase ficou sem voz, hein, meu querido? Galera, tem um caso de uso que é bem legal também, que é em fábrica, não posso citar o santo, né? Mas tem muito caso de que dá para utilizar a Lambda até mesmo no show de fábrica, tá? Então, a galera pensa que isso só dá para usar em sistemas de back-end ou front-end. Tem muita coisa que dá para fazer esse tipo de processamento, tá? Então, você acaba tendo algumas esteiras automatizadas que você precisa fazer algum cálculo na hora. Você consegue também ter isso. Eu já vi esse tipo de coisa. Tem vários casos de uso. Ó, um mais legal, que é o último que eu vou falar aqui para vocês, é análise de fraude. O Habib deve ganhar 800 milhões de reais por mês. Eu tenho quase certeza disso. Se não for isso, é em torno disso aí. Ele consome uma ticket, Ferrari. Né? Fica com o ticket aí, refeição. Exato, exato. Normalmente ele compra uma Ferrari por mês, assim, alguma coisa assim. O que que acontece? Se eu colocar uma análise de fraude, o que que é muito importante? Se ele passa no cartão de crédito dele 10 mil reais por compra,
em algum dia ele passou 40 mil reais ou 400 mil reais, como é que o seu banco vai descobrir se é o Habib ou não? Ele não está ali do lado, não está tirando foto. Então a Lambda também já é utilizada para isso, junto com o SageMaker, tá? Então tem alguns casos de uso, que nem no Data ali. A gente vê ele recebendo as informações, ele trata aquelas informações, ele manda para o SageMaker junto com um modelo de Machine Learning, faz a análise e devolve. Olha, é o Habib e não é o Habib. Provavelmente, se for o Habib, 40 mil reais, provavelmente vai passar. Se for os 400 mil, provavelmente não vai passar. Provavelmente vai ter que ligar lá pro Habibão. Habibão, é tu mesmo ou é outra pessoa que está fazendo a compra? Ah, olha, não sou eu ou sou eu, o Habib faz essa validação. É mais ou menos assim que funciona a validação de transação, tá? Então, para detecção de fraude. A gente tem também um chatzinho, a gente pode entrar um pouco mais no detalhe. Senhores, foi um prazer inenarrável estar aqui com vocês. Habib, obrigado por todo o seu esforço. Espero que você melhore de coração para a gente poder voltar aqui falar. Eu sou o Jaime Nagase. Estaremos no próximo episódio 5 com o Lambda Response Streaming. Provavelmente com o Peterson e o Daniel Habib. Tá? Espero que os dois estejam muito bem. Serei o seu host também. Nos ajude, esse material e os demais estão dentro do GitHub, que você já conhece o link. Vou passar de novo. E ajuda a gente lá no LinkedIn, seguindo a gente lá. Beleza? Gente, um beijo, um abraço, uma livezinha menor. Vou liberar vocês mais cedo. E espero de coração vê-los no próximo episódio. Um beijo do seu japonês lindo.